na valente terra nordestina. Na década de 30, as volantes do governo viviam no encalço de Lampião. E uma das formas rápidas de chegarem até os cangaceiros era dando um aperto em seus coiteiros. Já sei o paradeiro de Lampião. Junte os homens que vamos à casa de um coiteiro. Jurei de apanhar esse cabra e não quero que ninguém chegue na minha frente. Vamos, homens! Todos pra cá, que vamos partir! Existia um prêmio pela cabeça de Lampião. Mas ser o primeiro a chegar até ele valia muito mais que o prêmio. Era questão de honra para cada tenente que vivia ali caçando. Você vai com 5 homens de metralhadora. Eu quero outros 5 por detrás da casa. E o restante vai comigo na linha de frente. O cerco estava montado para não deixar o coiteiro escapar. Daqui seguimos a pé. E sem alarido. Não estamos longe. Lampião se encontrava num coito montado não muito perto da casa do coiteiro. Quero que vá até a fazenda do coronel. Tem um carregamento para chegar para a gente. Pegue alguns homens e partam ao amanhecer. Você será o comandante da missão. No raiar do dia você parte com eles. Certo, capitão. Agora vá descansar, Curisco, que quero você inteira amanhã. A volante chega primeiro à casa do coronel coiteiro de Lampião. Já vai virar churrasco, velho. É melhor ir dizendo que sabe. Eu não sei de nada, tenente. Não sei do paradeiro de Lampião. Não sei dizer onde ele foi. Ele não me escapa dessa vez. Se não dizer onde ele foi, vai virar churrasco. Tenha pena de um pobre velho como eu. Pelo amor de Deus. Não sei onde ele está, tenente. Não sei de Lampião. Pelo amor de Deus, não faça uma desgraça dessa. Vou atirar um dos filhos para ver se ele fala, tenente. Valeu, meu padre Cício. Não faça isso. Então traga a mulher dele para nós matar primeiro. Pelo amor de Deus, homem. Fala logo que você sabe. Eu não posso falar, mulher. Senão Lampião acaba com a gente. Conta logo, homem. Onde está Lampião? Tenha piedade, tenente, pelo amor de Deus. Aumenta o fogo para ver se ele fala. Se não contar, vai morrer todo mundo, velho. Eu conto, tenente. Eu conto, pode parar que eu conto. Eu conto. Pois diga onde está Lampião. Eu juro, conto tudo. Me solta que eu conto. Me solta que eu digo toda a verdade. Vá falando. Corisco esteve aqui e ameaçou minha família. Pediu para fazer uma feira para ele. Que eles estavam próximo à Pedra d'Água. Eram 2 cangaceiros e 2 mulheres. Por que não disse antes? Seu tenente, a gente não sabe para que lado se vira. Cangaceiro castiga a gente ajuda a polícia. Polícia castiga se a gente não ajuda. É um inferno. A gente vive entre 2 fogos. É um inferno. Dessa vez não vou lhe matar. Da outra vez não vou poupar sua vida. Vamos embora. Continue servindo de coiteiro para os bandidos, mas não deixe de ajudar as volantes. Entendeu? Sim, senhor. Eu aviso, tenente. Vamos! Corisco saiu cedo do coito com Dadá e 3 cangaceiros rumo à fazenda para buscar as armas encomendadas por Lampião.
E antes da chegada de Curisco, uma segunda volante chega à casa do fazendeiro coiteiro. Sai pra fora, coiteiro cangaceiro! Vem me buscar, macaco da molesta! Vamos acabar com eles! Toma, peste ruim! Desta vez, o coronel resolve confrontar a volante, pois se encontrava na casa grande da fazenda, onde se achava mais seguro. A volante vai matando um a um da família, tentando chegar ao coronel fazendeiro. Nem os empregados são poupados. Até que conseguem pegar o coronel coiteiro. Então, vai dizendo onde está Lampião. Ou vai morrer, coiteiro de cangaceiro. Esse apoio que Lampião tinha hoje vai acabar. Quem vai te salvar? Eles estão aqui perto? Ou vai apelar pro padre Cícero? Tá certo, tenente. Sempre fui coiteiro de cangaceiro. Até Lampião ir embora das minhas terras. Mas eles não são igual a vocês, que vão chegando e vão matando sem saber por quê. Quando eles vêm matar, avisa primeiro. Desgraçado, tu é ninguém. Lutando contra as forças do governo. Protegendo assassinos. Fala onde está Lampião. Fala! Ou quer morrer que nem porco? Não vou falar nada. Não vou falar nada. Outra volante já esteve aqui e eu disse onde estava Lampião. Mas pra você eu não falo nada. Vocês vão morrer tudo indo na caatinga pros urubus e comendo seus pestes. Dessa vez o coronel coiteiro não teve a mesma sorte. Quer mostrar que é macho, velho coiteiro? Onde está Lampião? Arranca a língua dele. Vamos sangrar ele. Não merece clemência, tenente. Você não é culpado da injustiça que anda fazendo. Só lhe ensinar a matar cangaceiro. Chico Preto, sangra ele. Chico Preto, afilhado meu. Traidor da peste, filho de uma égua. Atearam fogo na casa grande da fazenda e partiram deixando rastro de sangue para trás. Quando Curisco chegou, não deu mais tempo de salvar nada.